Olá pessoal, sou o Sandro, sejam bem-vindos ao canal. Pessoal, falaremos hoje sobre bíceps. Lembrando, hein? Se você é novo ou novo aqui, inscreva-se no canal, dê aquele like, né? Se gostar do vídeo, ative o sininho de notificações, né? E se puder, seja membro, né? Pessoal, falaremos hoje sobre bíceps na polia, no cabo, tá, pessoal? Aqui eu vou fazer com o halter, mas no final do vídeo, né? Vocês vão assistir executado na polia, tá? No caso. Vamos lá. Pessoal, lembrando que o exercício para bíceps, né? Trata-se de um movimento aqui, ó. Flexão e extensão do cotovelo, certo? Então, basicamente, o exercício de bíceps resume-se a isso. Tanto na barra, como no halter, como na polia, tá? Pode ver que o movimento é o mesmo, ó. Até a rosca, ó, a rosca concentrada, rosca direta, né? Rosca de Scott com banco. É sempre o mesmo movimento. A variação é mínima, do cotovelo para frente, cotovelo para trás, certo? Na polia é a mesma coisa, tá? A execução desses exercícios na polia, barra, no halter, é apenas, né, para dar aquela diversificação nos exercícios, para não ficar aquela coisa enfadonha, certo? Porque basicamente o exercício é o mesmo. É o mesmo. Tá? Você vai sentir pouca diferença entre a polia e o halter. Principalmente entre a polia e o halter. O halter também, o movimento fica livre. A barra, você prende assim a mão um com a outra, né? Fica aquela coisa engessada ali. Eu falei que eu não faço com barra, porque eu prefiro fazer o movimento unilateral. Eu só faço unilateral, né? Tanto no halter quanto no cabo. Para evitar que o braço direito arraste o braço esquerdo. Isso acontece na barra, tá? Tanto na reta quanto na barra em W. Por isso que eu não faço. Eu tenho várias opções que eu não preciso utilizar barra. Quem gosta de usar barra, tudo bem, entendeu, pessoal? Mas eu lembro que existe esse arrasto do braço mais forte arrastando o braço mais fraco. Então, vamos lá. Movimento na polia é praticamente o mesmo. É isso aqui, ó. Sendo que você vai utilizar um peso, né, logicamente diferente, porque são barras, mas no exercício praticamente é o mesmo. Evita mexer muito no cotovelo, né? Pessoal, é normal mexer, principalmente na polia, mexer um pouquinho no cotovelo. Né? Não fica com muita paranoia, não. Mas no halter, eu acho mais fácil estabilizar o cotovelo. Entendeu? Na polia, o movimento de cotovelo, infelizmente, é um pouquinho maior. Vocês vão observar isso aí no vídeo. Esse aqui é um descanso, né? Lembrando, pessoal, hidratação, tá? Beber bastante água. Não só cerveja, não, hein? Certo? Vamos lá, mais.
lembrando, pessoal, para malhar não tem idade não, tá? Não tem essa desculpa, ah, tenho 50 anos, tenho 60 anos. Isso não existe, tá? Conversa com seu médico, né? E entra na academia o mais rápido possível. Não tem desculpa. Não é só aspecto estético, não, pessoal, tem a saúde, né? Física e mental. São três coisas, três. Tá? É a parte estética, física e mental. Talvez a mental seja mais importante. Pessoal, fica agora com um vídeo, né? Bíceps na polia baixa, tá? Daqui a pouco eu volto.
pessoal, espero ter gostado do vídeo. Não esqueça de inscrever-se, dar um like, ativar o sininho. Quem puder, seja membro, certo? Tamo junto, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.